Por mais que hoje ele esteja longe dos seus dias de glória, há grande chance de você conhecer o Chevrolet Monza. Ele já foi sinônimo de luxo na nossa indústria, passou a ser carro de velho, virou carro barato para pedreiros e, na minha humilde opinião, caminha agora para o status de clássico. A plataforma do Monza, por mais que adaptada para o Brasil pela Chevrolet, ela deriva da plataforma global da GM chamada J-Body. Essa plataforma J-Body possibilitou carros surpreendentes mundo afora, chegando até o mais alto luxo da Cadillac. Sim, existe um Cadillac com plataforma de Monza. E nesse vídeo a gente vai conhecer todos os irmãos do Monza mundo afora com a plataforma J-Body. Começando pela nossa versão, o Chevrolet Monza. Lançado no Brasil em abril de 1982, o Monza inicialmente era um liftback duas portas com um banco motor 1.6 de 73 cavalos. Nos anos seguintes, vieram as versões sedã de duas portas e sedã de quatro portas com opção de motor 1.8 ou o famosíssimo 2.0 Família 2. O Monza estreou ganhando prêmios de carro do ano em 1983, depois também em 87 e em 88, e caindo de vez ao gosto dos consumidores, ficando em primeiro lugar dos carros mais vendidos do Brasil de 84 até 86. Até que então o Gol passou a ser o carro mais vendido do Brasil e ficou nessa posição por 27 anos. Na primeira fase do Monza, a minha versão favorita é a SR2.0S. Nele o motor ganhou um novo carburador de corpo duplo e um novo coletor de admissão, fazendo o 2.0 saltar para os incríveis 106 cavalos. Mas era um ganho de 10 cavalos em relação às versões normais, e isso nos anos 80, então foi um ganho expressivo. E ele não era um carro tão pesado assim quanto parece, ele pesava só 1.143 kg. É um peso pena para o padrão de sedãs médios hoje em dia, é menos que a sua tia. Uma das versões mais cobiçadas do Monza era a Classic SE 500EF, lançada em 1989 para inaugurar a injeção eletrônica no Monza, que agora chegou aos 116 cavalos, mais 10 de ganho aí, ó. E as iniciais EF foram em homenagem a Emerson Fittipaldi, devido à sua vitória na Indy 500 usando o Fórmula Indy com motor Chevrolet. O reinado do Monza no segmento dos sedãs médios, beliscando sedãs de luxo aqui no Brasil, ele durou até 1991, quando o Collor abriu as importações para o mercado brasileiro. O luxo dos carros importados acabou atraindo potenciais compradores do Monza. Pessoas que eram de classe média, início do classe alta, que agora enfim poderiam experimentar o que o dinheiro poderia oferecer a elas de verdade, agora sem as políticas protecionistas do estado. Nem mesmo o facelift apelidado de Monza Tubarão foi capaz de conter a concorrência dos importados, e em 1995 o Monza saiu de vez do mercado, dando lugar ao Vectra A. E nesse ponto também o ápice do luxo da Chevrolet já não era mais o Opala, também já era o Omega. Agora vamos ficar um pouco mais nerds. A marca alemã chamada Opel, na época integrante do grupo General Motors, dono da Chevrolet também, a Opel usava letras em ordem alfabética para identificar a geração dos seus carros. Sendo assim, carros com o codinome A eram a primeira geração daquele modelo, B a segunda e assim por diante. A Opel tinha um carro chamado Ascona e a sua terceira geração, o Opel Ascona C, foi o primeiro carro a utilizar a plataforma J-Body da GM. Foi a Opel que criou a J-Body. E o nosso Monza foi baseado diretamente do Opel Ascona C, com poucas mudanças visuais. Foi uma adaptação para o Brasil visualmente bem sutil. Os carros são muito parecidos. Inclusive, toda a linha de carros da chamada Era de Ouro da Chevrolet, todos foram adaptações para o Brasil dos projetos Opel. E por conta disso, todos os Chevrolet que eu gosto, Vectra, Astra, Corsa, Omega, são todos projetos Opel, e é por isso que eu sou tão fã da Opel. Mas é engraçado o tamanho da semelhança entre o Ascona e o Monza. Acho que de todos os irmãos da plataforma J-Body, esses dois são os mais semelhantes. O Opel Ascona C foi produzido na Bélgica e na Alemanha de 1981 até 1988. Inclusive também nessa época, por mais que carros no Brasil eram muito caros, ainda assim, ó, Opel lançou o Ascona em 81, Chevrolet lançou o Monza em 82. Até que não teve tanto tempo assim de distância entre os dois, hein? Logo no primeiro ano de estreia do Opel Ascona C, ele foi vencedor do Das Goldenen Lenkrad. Lenkrad, eu não sei falar alemão.
que é o prestigiado prêmio de carro alemão do ano. Hoje em dia, com padrões esquizofrênicos de níveis de segurança e eficiência energética, jamais que um carro como o Monza ganharia o prêmio de carro do ano, mas eram outros tempos naquela época. No contexto dos anos 80, o Monza foi um carro muito legal. Mas o Kona C foi de fato um avanço e ele foi um sucesso instantâneo e líder de vendas na Alemanha por um bom tempo também, igual ele foi líder aqui no Brasil. E o engraçado é que o Ascona também teve uma versão SR, só que a dele tinha a opção de ser quatro portas com a carroceria liftback. Carro que eu gosto bastante, também acho bem bonito, e eu acho curioso como nessa época no Brasil carros de quatro portas eram mal vistos, custavam mais baratos, eram carros de taxista. O pessoal pagava mais caro para ter o carro duas portas. Nisso a Europa já estava um pouco mais evoluída. O Monza brasileiro tinha um design praticamente igual ao do Ascona alemão. Mas a Opel também tinha um carro chamado Monza. Sim, é confuso. Olhando rápido, você pensa que os três são a mesma coisa, mas não são. O Opel Ascona e o Chevrolet Monza usavam elementos de design inspirados no Opel Monza. Porém, o Opel Ascona e Chevrolet Monza, eles eram mais simples, do segmento de sedã médio. Já o Opel Monza, que era a versão hatch, e o Opel Senator, a versão sedã, eles eram mais luxuosos e refinados. Sedãs executivos tentando ser uma alternativa com melhor custo-benefício em relação aos Mercedes W124 e ao BMW E34, mesmo que abrindo mão do status de marca premium. Eu só descobri a diferença entre o Opel Ascona e o Opel Monza graças a um carrinho chamado Opel Monza GSE. Esse, diferente do SR, era um esportivo de verdade. Ele tinha um motor 3.0, 6 cilindros em linha, que o brasileiro odeia. Tinha o câmbio G-Trag de 5 marchas, tinha suspensão mais firme, já tinha bancos Recaro e tinha até o painel digital que depois veio pro Brasil lá no Cadete SI e tudo mais. Para completar também, o Monza GSE tinha na lista de opcionais um diferencial LSD, deslizamento limitado, já naquela época. O Opel Monza saiu de linha na geração A2, né, que foi o facelift da geração A, mas o Opel Senator, a versão sedã, esse sim continuou sendo vendido, ganhando uma geração B. E o Opel Senator B é o que nós conhecemos como Ômega, o absoluto, o obsoleto, tanto faz. Então o Monza era o irmão do sedã que derivou o Ômega no Brasil, mas o nosso Monza estava abaixo do Ômega, igual o Ascona estava abaixo do Monza na Europa. E foi com base no Opel Senator que surgiu a versão esportiva, o Lotus Carlton. Não é Lotus Omega, não é Omega Lotus, é Lotus Carlton. Você quer me pedir vídeo desse carro? Pelo menos pronuncie direito. Isso aqui não tava no roteiro original. Desenvolver um carro novo do zero leva anos e custa caro. A General Motors era a holding de dezenas de marcas da indústria automotiva global. Hoje não tanto, mas antigamente eles eram muito mais fortes. E a criação da plataforma J-Body para o Opel Ascona e o nosso Chevrolet Monza, foi um exemplo de como diluir os custos de desenvolvimento. A Opel desenvolveu uma vez o Ascona e todas as outras montadoras puderam pegar aquela base e retrabalhar com base na cultura e economia local para revender esse produto, que é o que aconteceu com o nosso Monza e aconteceu também com o Vauxhall Cavalier Mark II. A Vauxhall atuava no Reino Unido convertendo carros da Opel para o volante do lado errado. Convertiu os carros da Opel para mão inglesa. E assim como a Chevrolet, eles fizeram a versão J-Body deles, que foi o Cavalier Mark II. Como era de se esperar, o Cavalier também foi um grande sucesso. Ele vendeu 807 mil unidades entre 81 e 1988. A versão topo de linha do Cavalier Mark II usava o Família 2, 2.0, 4 cilindros em linha, 8 válvulas, injeção eletrônica, porém ele tinha o escape redimensionado, gerando 130 cavalos aos 5.600 RPM. E esse motor foi o mesmo utilizado no nosso Cadete GSI. Existiram também o Vauxhall Cavalier conversível e a versão perua. O conversível era nichado e irracional, durou apenas 3 anos, de 85 até 88, mas já a versão perua era muito mais condizente com o perfil comprador da época. Porque quando o mundo ainda tinha um pouco de racionalidade para comprar carro, as peruas dominavam as famílias. Carro de família era perua e não um SUV sem espaço para nada hoje em dia. Hoje em dia também nem tem família suficiente para lotar uma versão perua de algum carro, né? Mas na época fez total sentido e o carro se destacava pelas versões completonas, incluindo a motorização 1.6 diesel, muito famosa na Europa. Curiosamente, o modelo Wagon não veio para o Brasil,
Só que ele foi cogitado para vir para cá. E ele seria uma perua com a carroceria de duas portas. Lembrando que eles fazem, né, uma adaptação à cultura local, então eles teriam que adaptar isso também. Só que esse Monza perua no Brasil duas portas nunca foi produzido em série, o projeto nunca vingou. Ele acabou sendo mais um estudo de design. Apesar da Chevrolet ter arregado, por sorte tivemos o grupo Souza Ramos para dar vida a algumas versões perua do Monza adaptadas. Inclusive um salve para o Save the Wagons. Dos Monza da Vauxhall, o mais legal mesmo era o Cavalier Calibre. Calibre, ó, tá tudo interligado. Esse tinha um design bem mais esportivo, ali no limite entre o bonito e o shunin. Muito mais pro shunin zoado mesmo, confesso. Mas é questão de gosto. E esse aqui teve apenas 500 unidades, só que não mudava muito a questão de motor. Se a Vauxhall fazia mão inglesa pro Reino Unido, na Austrália, que também usa o volante do lado errado, o nosso Monza teve um irmão chamado Holden Camira. A Holden durante muitos anos também fez a mesma coisa, pegava o projeto Opel e migrava para a mão inglesa para vender lá na Austrália. Mas o Holden Camira, o Monza australiano, vendeu 151 mil unidades, que foi uma salada de versões. Para a gente tentar resumir, teve o Camira JB, que era um motor 1.6 manco igual ao brasileiro. Só que por algum motivo a Holden botou um câmbio automático de 3 marchas nesse carro. Deve ser um dos piores Monza possíveis. Teve o Camira JD, que foi de 84 até 87, usando o motor 1.8, C18LE. Motor que também equipou o Holden Astra e também foi vendido no Nissan Pulsar. Tinha um Nissan Pulsar na Austrália com motor 1.8 Chevrolet. A Austrália é realmente um lugar bizarro. Teve o Camira JJ, que era o mesmo motor 1.6 do Camira JB, porém um pouco menos feio, e esse aqui era exclusivo da Nova Zelândia. Teve o Camira JE também, que era de 1987 até o final de 89, e aí foi quando encerrou a produção do Camira. Esse aqui já era 2.0, mas ainda tinha o câmbio aberração de 3 marchas, bizarríssimo. Mas o Camira também teve uma versão mais esportiva, que era o SLI 2000. Esse aqui foi o único que teve um design bacana dos Monza da Holden. E a lista de problemas crônicos que tinha no Holden Camira é um negócio assustador. Eu tive que cortar quase 2 páginas de roteiro de problemas que esse carro tinha. Era bizarro. A construção da Holden com a base do J-Body do Monza foi uma das piores do mundo. Não que o Monza seja um carro à prova de defeitos, né? Mas o Holden era bem pior. E agora a gente vai encaminhando para o submundo do Monza. A gente vai falar agora do Isuzu Asca. Era um carro totalmente sem personalidade que durante 20 anos sempre foi lançado como uma versão rebatizada de outro carro. De 83 até 89 ele era basicamente um Holden Camira, só que com os emblemas trocados da Isuzu e vendido somente no Japão e Tailândia. E praticamente tudo que eu falei do Camira se aplica aqui também, tanto versões quanto problemas crônicos também. A diferença é que a Isuzu fez o Isuzu Asca Irmischer. Eu tô indo muito longe nessa porra. Irmischer era uma preparadora alemã focada em modelos Opel, antes de existir a OPC, que foi a divisão de performance da própria Opel. E esse Isuzu Asca era um Monza tailandês com o kit da Irmischer, uma versão turbinada já na época, para chegar nos 150 cavalos. Nada que uma preparação e uma customização não deixe um carro bonitinho. Até que o Isuzu Asca Irmischer é bem legalzinho também. Esse aqui é um que eu tive a chance de comprar e arreguei na época porque eu fui covarde. Foi um pouco antes de eu escrever esse roteiro originalmente em 2021. Daihu Espero. Sim, meus amigos, o Daihu Espero é um fucking Monza. Daihu Espero, Daihu Espero, pronuncie como você quiser, eu não ligo. Isso aqui foi uma daquelas coisas que meu cérebro bugou quando eu descobri. O Daihu Espero foi um carro global até na sua construção, digamos assim, porque a plataforma era J-Body, que surgiu na Alemanha, o design foi criado pelo grupo Bertone na Itália, porém ele foi fabricado pela Daihu na Coreia do Sul. Ainda por cima, ele foi vendido não só na Coreia, mas também na Polônia, Romênia, Espanha, Chile, Portugal e Brasil. É uma mistura cultural gigantesca o Daihu Espero. Ele tinha várias peças do nosso Monza Tubarão, tinha várias peças de Vectra A também, tinha peça de Cadete, era uma salada completa. E ele chegou aqui no Brasil importado para competir com o Monza e com o Vectra. De certa forma, é até legal ele ter tanta peça assim de Chevrolet, porque facilita a parte de mecânica, né, pra manutenção. Já a parte estética, bater um farol desse daqui é um atestado pra nunca mais encontrar.
O motor do Daihu Espero que veio para o Brasil era a especificação do Família 2, o C20LE, de 110 cavalos. O acabamento interno e o tecido dos bancos eram muito bons para a época, foram elogiados, embora ele tenha um visual que hoje é extremamente datado. Dá para dizer que era datado até para sua época em si, só que ainda assim houve muitos elogios na qualidade dos materiais empregados. Ele tinha também uma opção com teto solar. Eu acho que não teve nenhum Monza original de fábrica com teto solar aqui no Brasil. E não é que o Daihu Espero era um carro ruim. Ele só fracassou nas vendas por ser uma base defasada. Ele chegou muito tarde com a base do J-Body. Ele chegou nos anos 90 com a plataforma de 10 anos antes. Faltou time, porque se ele tivesse sido feito em 85 com esse design, teria vendido em 5 anos, talvez até mais do que o Ascona e o Monza. E eu quase tive esse carro. Ia ser uma loucura. Já que eu mencionei que esse carro foi um carro global, vamos então para o Chevrolet Cavalier. Agora estamos nos Estados Unidos, mercado onde tudo tem que ser grande e exagerado. É realmente curioso como que o Monza conseguiu ter espaço no mercado de gigantes, porque o Monza é um sedã médio pra gente, mas pro tamanho que eram os carros nessa época nos Estados Unidos, ele era um carro compacto. O Cavalier, como todos os carros desse vídeo, também era um J-Body, também era um irmão distante do nosso Monza. Mesmo na plataforma, porém aqui é onde teve os motores talvez os mais diferentes nessa mesma base. Ele usava os motores GM 122 e o GM 60 graus V6, é o pior nome de motor que eu já vi. A arquitetura de ambos os motores era bastante similar, tendo até pistões com o mesmo diâmetro. E foram muitas especificações para esses dois motores no Cavalier J-Body. Dá para fazer uma lista aqui de mais 5 minutos, então eu vou resumir só para não passar batido. Os Cavaliers com GM 122 eram de 1.8 até 2.2 litros, de 83 até 120 cavalos. Já os Cavalier com 60 graus V6, eles iam de 2.5 litros até 3.4 litros, de 102 cavalos até 215 cavalos. As duas primeiras gerações do Cavalier, você até nota certos elementos de design na lateral que remetem ao nosso Monza original. Inclusive, olhando o Cavalier agora, eu consegui entender da onde veio a fonte para o facelift do nosso Monza Tubarão, né? E uma menção honrosa para o Cavalier Wagon, que carro lindo, meu Deus do céu, que perua bonitinha. E o mais maluco é que, apesar de ter tido algumas evoluções técnicas, algumas mudanças no monobloco, a gente pode dizer que a plataforma J-Body foi usada no Cavalier desde 1982, do lançamento, até 2005. A plataforma do Monza só deixou de ser usada no Cavalier dos Estados Unidos quando lançaram o Cobalt. Já a terceira geração do Cavalier foi a mais bizarra. Eu queria entrevistar os engenheiros desse projeto e perguntar como que eles conseguiram fazer um Monza redondo e tão feio. E aí, para fechar com chave de ouro as bizarrices do Monza americano, desse Cavalier, até a Toyota fez um acordo de exportação praticamente só trocando os emblemas. Eles pegavam o Cavalier, botavam no container e vendiam no Japão. Monza no Japão com o emblema da Toyota. Esse vídeo tá indo pra Deep Web. Horrível! Mas pelo menos na parte mecânica não era tão desastroso quanto o Holden Camira. E se a gente somar todas as vendas do Cavalier usando a plataforma J, foram 5.4 milhões de unidades vendidas. A GM sabia lucrar muito bem, criou a plataforma uma vez com a Opel, revendeu no mundo inteiro, ainda vendeu 5.4 milhões de unidades nos Estados Unidos. Eu não consigo entender como esse carro vendeu tão bem, cara, que loucura. Só que ainda não acabou, ainda não acabamos, esse vídeo tem mais coisas ainda. A GM não só vendeu 5.4 milhões de Cavalier J-Body nos Estados Unidos, como eles também fizeram outros 5 carros com a mesma base dentro do mercado americano. E a gente vai ver cada uma delas. Começando pelo Oldsmobile Firenza, que usava a mesma motorização do Cavalier, só que ele nunca emplacou tão bem assim e tinha essa frente além do horrível. Relatos de que a Oldsmobile foi praticamente obrigada a vender o Firenza para aumentar sua margem de lucro usando essa base J-Body. Só que, como tudo que é feito por obrigação, né, vemos aqui um trabalho feito com as coxas. Para ver como a Oldsmobile não queria fazer esse Monza, é só comparar o design do Firenza com o design do Cutlass Calais, que lançou no mesmo ano. Qual que você acha que foi mais bem feito, com mais carinho, pela Oldsmobile? E já que estamos entrando de vez de cabeça na ala das aberrações, que tal um Monza com frente de Pontiac Firebird? Esse é o Pontiac Sunbird de segunda geração. Design completamente desconexo. Parece que foi desenhado pela Ubisoft tentando fazer uma cópia de GTA.
Horrível esse carro. E lembra lá atrás quando eu falei sobre aquela Irmischer preparando os carros da Isuzu? Pois aqui temos o Pontiac Sunbird GT com aquele mesmo motor do Isuzu Irmischer. Confesso que esse aqui eu já gostei. E você achou o Cavalier de terceira geração esquisito? Então toma aqui mais um Monza redondo. Esse é o Pontiac Sunfire. Ele também é da plataforma J-Body. Ele começou a ser fabricado em 1995 para substituir o Sunbird. E durou incríveis 11 anos. Ele teve dois facelifts e ele causou muita poluição visual nos Estados Unidos. E além da poluição visual, tem uma coincidência maluca. Sabe que motor que esse carro usava? O 2.4 do nosso Vector Elite. Era 2.4 de 150 cavalos, cara. Porém, a diferença é que lá fora, ele tinha uma pequena variação de cabeçote. Eles chamavam de LD9 Twin Cam. E aí, por conta disso, ele teve muitos kits de preparação nos Estados Unidos. Encontrei relatos de que só trocando o eixo do comando de válvulas, ele já chegava até 180 cavalos. Nada mal. Mas assim, você não gostou do Sunbird como eu? Você achou ele meio esquisito? Você quer algo com um pouco mais de luxo, mas ainda quer continuar na plataforma J-Body? Então nós temos aqui o Buick Skyhawk de segunda geração. O Pontiac Sunbird e o Buick Skyhawk tinha uma versão com um motor que nos Estados Unidos chamava de LT3, mas que pela Opel e pela Chevrolet era chamado de C20 GT. Outras versões do Skyhawk também usavam o motor 1.8 e o 2.0, porém peças desses motores eram feitas aqui no Brasil e exportadas para lá. E é bizarro que mesmo que parte do motor foi feita aqui, ainda assim eu não encontrei nenhum carro brasileiro que tenha essa spec de C20 GT. Que loucura, né? Acho que é o mesmo caso do Volkswagen Fox. Foi fabricado aqui e exportado para fora melhor. O Buick Skyhawk encerrou a produção em 1989, com a plataforma J-Body, e a Buick ficou desde 89 até 2011 sem oferecer nenhum carro com câmbio manual na sua linha inteira. Curiosamente, o carro que quebrou esse jejum em 2011 foi o Buick Regal, que é a versão americana do Opel Insignia, que na linhagem da Opel, o Insignia é o sucessor do Ascona, e o ciclo se completa. Olha que lindo esse vídeo, cara, que coisa maravilhosa. E depois de todos esses irmãos do Monza, essa maluquice que foi esse vídeo de Deep Web, ainda tem uma última versão com plataforma J-Body que a gente tem que comentar. Mas primeiro um pouquinho de contexto, vamos botar no tempo. A Cadillac é uma marca com praticamente 120 anos de história, sendo por várias décadas o símbolo do mais alto luxo na cultura automotiva americana. Eu acho praticamente improvável você nunca ter visto um Series 62 com rabo de peixe ou um Fleetwood 55, pelo menos algum filme de Hollywood. Você, mesmo sem conhecer Cadillac, você já deve ter visto algum na sua vida. É impossível. E mesmo durante a famosa crise do petróleo nos Estados Unidos em 1970, com preços disparando, regulações do estado e tudo mais, ainda assim a Cadillac tentava se manter fiel ao tipo de carro que seus consumidores esperavam. Mas também a Cadillac não é Deus para fazer milagre, né? Então, em algum momento eles tiveram que diminuir o tamanho dos seus carros. Não teve jeito. Tanto diminuir em dimensões de carroceria, quanto também na litragem dos seus enormes V8s. Aquele meme, né, do V8 de 15 litros com 5 cavalos, né? Tiveram que sair um pouco dessa vibe. E aí, então, que veio o Cadillac Cimarron. Cimarron, nome feio. O slogan era "A new kind of Cadillac for a new kind of Cadillac owner." Um novo tipo de Cadillac para um novo tipo de dono de um Cadillac. Era uma tentativa de recuperar um pouco de fatia de mercado após a invasão dos modelos europeus nos Estados Unidos. Modelos que eram bem mais econômicos do que os beberrões americanos e que estavam vendendo a rodo na época. Essa era a tentativa da Cadillac de brigar com esses caras. Até então, esse foi o desenvolvimento mais rápido de um carro na história da General Motors. Cimarron ficou até bonitinho, mas não adianta, cara. Olha esse interior. Ele pode até parecer o Monza com o interior mais refinado que você já viu, mas jamais que o americano iria comprar essa ideia de que isso daqui é um Cadillac. Em 1984, a Cadillac, já percebendo a cagada, após duras críticas e vendas completamente abaixo do esperado, eles começaram uma série de esforços para tentar provar porque o Cimarron tinha
qualidade Cadillac, mesmo sendo um Monza nas entranhas. Chegando até o desespero deles darem chaves de ouro e tanque cheio aos seus clientes que comprassem o Cimarron, aos poucos malucos que encararam esse desafio. Em 85 trouxeram o V6 60 graus 2.8 litros para o Cimarron. Em 86 trouxeram painel de instrumentos digital, um avanço completamente incrível para a época. E em 87 o V6 já era item de série e não tinha mais opção de 4 cilindros. E nada disso adiantou. O carro nunca emplacou bem, nunca vendeu direito. Porque ele ainda era a porra de um Monza cobrando o preço de um Cadillac. Talvez hoje funcionaria, mas naquela época o americano não era burro de cair nisso. E no final o Cimarron acabou saindo de linha em 1988 como um carro que ninguém queria, nem mesmo a própria GM. E essa é a história resumida de todos os modelos que eu encontrei que usam de base a plataforma J-Body. Todos os irmãos bastardos do nosso Chevrolet Monza. Um carro que rodou o mundo inteiro, literalmente nós vimos aqui o mundo inteiro, para poder então encher os cofres da GM de dinheiro e deixando uma legião de clientes e fãs. E você aí, curte o Chevrolet Monza? Qual desses da lista que mais te surpreendeu? Deixa o comentário aí, minha voz tá acabando. Obrigado por ser membro calvinista, você ajuda demais aqui as operações da Autotelling Corporations. Fico por aqui, na voz Kelvin Farias. Muito obrigado e até o próximo vídeo.